E teve um burburinho na cidade que fez bastante barulho. Quer saber qual foi? Então assista esse vídeo. Eu sou Franklin Medeiros e você está vendo Academia de Bandas. E aí, pessoal, estamos aqui em frente aos Bosques das Mangueiras em Natal para prestigiar o festival Burburinho, Festival de Artes. Vamos lá, vamos conferir. E aí, galera, sou o Zeca Xangá, vou tocar com a Simona Talma, apresentar o trabalho Ficção. Nós somos a banda Ficção. Só em estar prezando o trabalho autoral de todos os artistas, isso aí não existe. Tanto na música, como no teatro, na dança, na moda, nos modos, tudo autoral. E é isso. Salve a arte autoral. Sou Gabriel Souto, produtor e músico aqui da cidade, produtor musical. Hoje eu vou tocar aqui com Simona Talma, que tem um projeto que chama Ficção. Nesse projeto aqui também, chamado Burburinho, que é um movimento cultural de formação de público e tudo mais, que é muitíssimo importante para a nossa cidade. Ainda mais num espaço desse aberto aqui, que é a valorização dos espaços públicos. Então é isso. Espero que cola uma galera aí hoje, que é sexta, sábado e domingo também, cola uma galera que vai ter muita coisa massa. Oi, eu sou Simona Talma. Hoje eu apresentei no Burburinho o meu projeto solo com o Gabriel Souto, chama-se Ficção. E é o meu último disco solo, não o último porque acabou minha carreira, mas o último que eu lancei. E o festival eu acho muito foda, muito incrível, porque a gente vê vários gêneros da arte. Tem dança, tem teatro, tem cinema. E acho que a curadoria é muito legal e a importância é a gente ter essa oportunidade de mostrar trabalhos que não teriam espaço e tá aqui mostrando novos trabalhos, gente que já está com uma trajetória na música também. E eu acho que estou muito feliz de estar aqui hoje. É isso. A saudade insistente, calada, que ficou no lugar do teu nome. E para nos mostrar que isso é possível, a música Cosmopolita de Júlio Lima. Vamos fazer zoada, galera, para receber. Beleza? Sou Júlio Lima. Estou hoje no Burburinho, tocando às 16 horas. E dentro desse show, vou fazer um pouco do meu primeiro CD, do A Sempre Música, como também nessa oportunidade tocando aí várias músicas novas que vão estar aí ao longo do ano nos meus EPs que vão ser lançados aí. Trabalhos que vão envolver do rock ao baião, ao funk, ao samba. Na realidade é world music, na realidade é o liquidificador sonoro que a gente faz. E dentro de um festival desse, o Burburinho, que está no seu segundo ano, a importância é muito grande para a cidade. Primeiramente porque é um festival que prioriza o potiguar, prioriza a coisa que é feita aqui, o 100% autoral. Então, vida longa ao Burburinho, um abração aí, Academia de Bandas. É nóis aí. Coração, eu sou essa morena, chega, na minha mão, eu quero ver ela, eu quero ver ela.
sou percussionista do Bando das Brenhas, vou representar aqui hoje no Festival Burburinho, edição 2018. E eventos como esse são importantíssimos para a cidade, né? Para toda a produção cultural que acontece aqui, que é uma forma mais de escoamento, né? Da produção aí, que é muito vasta dentro da cidade, né? Então tem muita coisa, muito diversa. E o Burburinho é legal por isso, né? Porque aí tem de tudo, né? Burburinho, né? Barulho de tudo, assim. Tá show. Valeu. Angela Castro, do Bando das Brenhas, e a gente está bem feliz de participar desse festival que traz muito da cultura potiguar, a galera que está produzindo. Ano passado eu estive aqui também com a Banda Rosa de Pedra e foi uma energia maravilhosa. Tenho certeza que agora no encerramento vai ser muito lindo também com o Bando das Brenhas. E no próximo ano venha curtir de novo. Faço cafuné quando tu for dormir, te dou café quando se levantar. Tô comida na boca, mata tua sede, arma minha rede e vou te balançar.